Oi, eu sou a Simi e hoje nós vamos fazer o review do Zenfone 7 Pro. E antes que as pessoas me perguntem, sim, mas por que você não faz tanto review de celulares da ASUS? Eu já vou explicar para vocês, é porque aqui dentro da China, para mim não é muito fácil de consegui-los, tá gente? Por isso que eu atrasei um pouco aí o review deles, mas tá aqui na mão. E hoje nós vamos fazer review junto com o Miruzinho, porque tá muito frio gente, vocês não tem uma noção, Miruzinho tá morrendo de frio, mas não quer ficar na cama sozinho. E hoje ele vai fazer a participação aqui especial do nosso vídeo, vamos dar uma checadinha nele, ele é um telefone celular muito, muito bom mesmo, tá gente? Esse negócio aqui da câmera flip, assim, no Zenfone 6 foi um sucesso e no Zenfone 7 não é diferente, ele veio com câmeras melhores e para quem gosta de fazer um story, tirar foto, selfie, essas coisas, gente, esse celular é uma maravilha porque a qualidade é incrível de de ambos os lados, né? Porque usa a mesma câmera. Vamos checar aqui é, um pouco mais com o detalhe, mas antes disso, gente, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o sininho ativado para Todos os vídeos, porque eu reparei que a maioria das pessoas ativa o sininho, mas não para todos, tá, gente? E se vocês puderem ajudar a compartilhar esse vídeo, eu agradeço demais. Bom, gente, então vamos nessa. Gente, nós temos aqui a nossa caixa do Zenfone 7 Pro, ó, uma caixa muito bonita, meio quadrada, com essas bordas aqui, ó, com cores diferentes, dá uma elegância nela, letra aqui em holográfico, a parte de cima, logo da ASUS nós laterais, nós temos aqui a parte do modelo Zenfone 7 Pro. parte de baixo apenas a logo. Na parte de trás temos apenas algumas informações do aparelho em si. Essas bordas aqui também são muito bonitas, né, gente? Vamos abrir a caixa para mostrar para vocês, tá? Abrindo ela. Opa, pera aí. Nós damos de cara com duas caixinhas, ó. Primeira caixinha aqui, no nosso canto direito, nós temos Calma aí. Eita, mãe do céu tá difícil temos aqui carregador nosso carregador aqui eu vim com eu vim não <laughs> essa caixa vem com esse carregador é, trambolhão ó, porque ele é modelo é, de Hong Kong tá e aí esses modelos de Hong Kong vem com essa carregador da Inglaterra Inglaterra são esses três pinos horrorosos grandão que pega espaço pra caramba mas ele é assim. Provavelmente, se vocês compararem de outra região, ele vai vir com um adaptador diferente, tá? Ó, temos a logo da asa aqui. Inclusive, vocês podem ver ó, que a entrada já é uma entrada tipo C aqui nessa parte, tá? É um carregador rápido de 30 watts. E lembrando, tá, gente? Esse celular aqui, ele vem com uma bateria gigantesca de 5. Mil miliamperes. Bom, as pessoas vão falar assim: isso aqui não é gigantesco, mas ele vai te permitir utilizar o celular pelo dia inteiro, tá? Não temos carregador wireless nesse modelo. Isso é uma das coisas que as pessoas reclamaram lá no Zenfone 6 e não veio aqui no Zenfone 7. Quem sabe venha no Zenfone 8, tá? Temos aqui também dentro da caixa ó, o nosso cabo. Esse cabo aqui, ó, como mostrei para vocês lá no carregador antes, é um cabo com duas pontas tipo C. Vamos abrir aqui ó, a nossa outra caixinha e eu já mostro para vocês. Na segunda caixinha nós temos aqui o nosso pininho, ó, para abrir a gavetinha SIM card e ele vem com uma logo da Azul, fica bem bonitinho personalizada, né? Depois nós temos manual e cartão de garantia. Aí nós temos a nossa primeira capinha, que é uma capinha de plástico duro, ó vocês podem ver que é um plástico duro né bem resistente é, e aqui ó ele vem com essa abertura para nossa câmera flip poder levantar ó uma capinha que protege bem os lados ó principalmente as bordas né ó, e é uma capinha bonita transparente simples aí ah, para quem não gosta de capinha transparente simples que é uma capinha mais estilosa ó nós temos uma segunda capinha que é uma capinha preta vocês podem ver aqui ó que tem a Asus, e também tem aqui o Zenfone escrito, ele tem esse é, como chama essa textura na parte de trás ó, do plástico, ele meio que parece uma fibra de carbono mas não parece, Eu não sei se vocês me entenderam, ó, mas ele tem um estilo bem bonito, né? Apesar dela ser uma capa preta simples, ó, mas ela tem um, uma beleza assim diferente, né? É uma capa assim que eu acho que eu prefiro essa aqui do que a transparente, tá gente? Não sei, mas aí vai de gosto para cada um. Aqui tem aqui, ó, tá vendo? A travinha, ó, para poder travar a câmera flip se de repente vocês tiverem medo que ela liga ali na sua bolsa alguma coisa plástico duro por último nós temos aqui o nosso celular vou tirar aqui da caixa e já mostro para vocês na parte lateral direita nós temos o botão de liga e desliga e aqui nós temos leitor de impressão digital tá lembrando que lá no Zenfone 6 nós tínhamos uma impressão digital aqui na parte traseira e dessa vez ele foi aqui para lateral logo acima nós temos o botão de volume Aqui em cima, ó, nós temos apenas as linhas de antena né, e o microfone redutor de ruído. E aqui nesse meio não temos nada porque é o é um mecanismo da câmera em si para ela poder levantar. tá? Na parte lateral. E esquerda, nós temos apenas ali a gavetinha do Duo SIM card. E eu vou mostrar para vocês essa gavetinha aqui. Ó, gente, ela é uma gaveta com slot dedicado ali, ó. Dois SIM card mais um SD card. Então, vocês não precisam se preocupar. Opa, se vocês precisam escolher um ou outro, gente. Aqui na parte de baixo, eu acho que eu liguei sem querer alguma coisa, ó. É infravermelho, entrada tipo C. Temos ali o microfone e a nossa caixinha de som. E aí, lembrando, gente, que muitas pessoas lá gostaram dos 6 porque ele vinha com jack 3,5 milímetros, mas nesse modelo eles retiraram, tá? Então, para quem quer escutar música, quer jogar jogo ali com fone de ouvido de cabo, não dá para fazer nesse modelo aqui. Gente, a parte de trás é uma parte muito bonita. Olha só essa pintura que eles fizeram com esse degradê aqui. diferente gente, ó, muito bonito, inclusive a parte da câmera que também eu achei muito bonita, tá? Temos aqui uma câmera tripla, mas antes deixa eu mencionar a parte do frame que eu sempre esqueço de falar. Esse celular é um celular feito com frame aí de alumínio, tá? Câmera Felipe aqui uma câmera tripla, uma câmera de 64 megapixels, a nossa câmera principal. Depois nós temos uma câmera telefoto de 8 megapixels com 3x de zoom óptico, tá? E por último nós temos uma câmera de 12 megapixels ultra wide. Então, gente, quem gosta de fazer foto ali, selfie e tudo mais, esse aqui é um aparelho sensacional. Vou aproximar aqui um pouco o celular para mostrar para vocês ó, os detalhes. Detalhes dessa traseira, olha só que bonita, gente! Muito, muito bonita, né? Essas câmeras aqui, ó, também estão bem elegantes. Olha só! Esse negócio, câmera flip aqui em cima, geralmente eu não gosto de coisa muito escrita, mas eu gostei dessa parte aqui. E lembrando, tá, gente? Muitas pessoas ficaram na dúvida se essa câmera ela é resistente ou não, e segundo o Jerry Rigley Everything. Aquele rapaz lá que destrói todos os celular, tudo quanto é aparelho, ele falou que essa câmera do Zenfone 7 é sim mais resistente do que o modelo anterior. Bom, gente, antes de entrar aqui no nosso celular, eu já vou aproveitar e vou testar aqui o leitor digital para vocês, tá? Ó, vamos abrir aqui, ó. 1, 2, 3 e. Rapidinho, né? Ó? Mais uma vez. um 2, 3 e. Bem rápido. Aproveitando e vamos a, também testar o nosso leitor é, facial, tá? Vamos lá? Ó, ele responde bem rápido. Eu vou só colocar ele um pouco mais assim para pegar o meu rosto melhor, tá? Um, dois, três, e. Vocês viram ali que ele responde bem rápido. A câmera levanta, já reconhece e depois ela já volta para não ter problema nenhum. Nós temos aqui uma tela. AMOLED gente e sim nesse modelo aqui o Zenfone 7 eles trocaram a tela muitas pessoas pediram isso no Zenfone 6 ai ah, por que que não veio tela AMOLED por que, que não veio tela AMOLED nesse modelo aqui Zenfone 7 Pro temos tela AMOLED vocês podem ver com é uma tela extremamente bonita com bastante brilho bastante cores é uma tela que vem com refresh rate ali de 90 hz ó ele tem uma resposta super boa né é, vou mostrar para vocês aqui a parte do, da tela em si, ó. As bordas dele, né? Vocês podem ver aqui as cores. Olha só que coisa mais linda. E gente, uma das coisas super bonitas é que não tem note aqui em cima atrapalhando, né? Eu não me incomodo muito com o note dos celulares, em si, a não sei que ele seja muito grande, mas quando não tem, ó, faz uma diferença, não faz, gente? Ai, que maravilha! E aí, já aproveitando falando para vocês sobre a proteção da tela em si. Ele vem com uma proteção Gorilla Glass 6, tá? Uma das coisas legais desse aparelho aqui é que ele vem com uma bateria grande de 5000 mAh. E essa bateria aqui, ela vem. Uma coisa legal desse celular aqui é que ele vem com uma bateria de 5000 mAh ele vem ali com carregador rápido de 30 watts e não vem com wireless. Sim, mas o que, que tem de legal de não vir com wireless? Calma aí que eu me bananei toda aqui. É, ele não vem com carregamento wireless, não tinha no Zenfone 6 e não veio no Zenfone 7. É, talvez vamos ter que esperar ele ir para o Zenfone 8. Eu não vejo muita necessidade de ter, tá? Porque a maioria utiliza o cabo de qualquer jeito. Mas a coisa legal desse aparelho aqui. Em si, é que vocês podem fazer algumas setagens ali na parte do, das configurações e nas partes das configurações vocês podem setar algumas coisas, é, como por exemplo, vocês podem setar ali que ele é, não carregue até 100%, carrega um pouco menos, vocês podem setar também que ele não utilize o carregamento rápido de 30 watts, tá? E por que isso, gente? para ele é, estender a vida útil da sua bateria. Se vocês ficam utilizando ele muito com carregamento rápido, é, carregando até o talo ali da bateria, você vai forçar a bateria. Alguns celulares eles acabam ficando viciado muito mais rápido. E pensando nisso, eles é, deixaram vocês fazerem algumas setagens aqui nessa parte. Ah, Sim, mas eu preciso de carregar muito rápido, mas será? Tem muitas pessoas, como eu, por exemplo, que vai dormir, coloca o cabo ali é, no celular e deixa a noite inteira. Isso, na verdade, não é bom fazer porque estraga a bateria, tá, gente? Então, vocês utilizando é, essas funções aqui do celular, ele ajuda sim a salvar a sua bateria e fazer com que ela dure ele por mais tempo. Esse celular ele vem com o Snapdragon 865 Plus, ele é um celular muito bom para foto, tá gente? Ele aqui é um celular focado para foto, principalmente para as pessoas que gostam de fazer stories, é, utilizando a câmera selfie e tudo mais. Porém, como ele vem com esse processador bom, vocês vão conseguir rodar qualquer jogo nele sem problema nenhum tá aí na parte da, do som ele tem uma, um som estéreo vou mostrar para vocês coloquei uma música aqui para tocar ó por exemplo deixa eu voltar aqui ó. ele tá no som máximo tá e ó, pra mostrar pra vocês que ele é som estéreo mesmo, opa, passei de música, vamos com essa mesmo então, ó. ó, vou tampar aqui embaixo, tá vendo, vocês ainda conseguem escutar o som ali em cima, o som, eu estou um pouco confusa, porque é... Ele parece que ele sai meio aqui de trás, ele não tem propriamente um buraco ali para poder sair o som né, da parte de cima, tá? Mas vocês podem ver que ele realmente é um som estéreo. Gente, eu vou tirar aqui o som, porque eu não sei se vai dar problema de, é, com a música ali de direitos autorais, ó. mas a parte de imagem, olha só que tela mais bonita, né gente? Vou deixar aqui mostrando mais um pouquinho para vocês, darem uma checadinha aqui nas cores e tudo mais no brilho, ó. Mas vamos lá para nossas câmeras, porque é isso que importa, né, gente? Olha ali o camaleãozinho, que bonitinho. Nas nossas câmeras, nós temos aqui, ó, Pro Video, depois nós temos Timelapse, aí temos Slow Motion, temos Motion Tracking, temos a parte de vídeo. E na parte de vídeo, gente, nós podemos gravar aqui, ó, em até 8K. Depois nós temos ali, ó, foto, portrait, panorâmica, modo night e temos aqui o modo pro. E não sei se vocês separaram, tá, gente, ó. Todas a, essas partes nós temos aqui, ó. Por exemplo, na parte de vídeo, ó, temos aqui essa, esses botõezinhos aqui na lateral. Que é o botãozinho que vocês podem deixar setados, alguns ângulos que vocês querem que a câmera é, fique ali no formato para vocês. Tá? Por exemplo, o modo 1, nós queremos que a câmera fique assim, tá? Retrátil, não queremos que ela mude de posição, mas vamos fingir que nós utilizamos a câmera ali de um modo diferente que queremos um atalho. Ó. Podemos clicar aqui no modo 2, ó, e aí vocês podem ver, ó que a câmera lá parou num ângulo lá que eu já selecionei antes, tá? Esse ângulo que vocês podem fazer a seleção da maneira que vocês quiserem e da maneira que vocês utilizarem mais o celular. Podemos aqui, ó, setar uma terceira posição, ó. Por exemplo, essa aqui. Isso aqui é bom, gente, para quando vocês querem tirar foto de alguma coisa e vocês não querem fazer assim, ó, para dar tanto na cara. Aí vocês podem utilizar o celular assim, ó, e pegar ali a parte da frente, tá vendo? Isso aqui eu achei bom, é <laughs> bom assim para quem tem boas intenções, né? Gente, não vamos ficar tirando foto é... das pessoas ou das coisas assim escondidas porque não é uma coisa legal de fazer. Mas esse celular aqui tem essa função que eu achei super boa, ó, e faz, né? muito legal essa, essas opções aqui e aqui vocês podem selecionar de qualquer outro jeito esse botãozinho que eu falei para selecionar de outro jeito mas é para ele voltar a câmera bom gente de repente vocês falarem assim ah mas eu não quero nesses ângulos aí que você mostrou se me eu tenho um ângulo ali específico que eu preciso não tem problema nenhum tá gente basta vocês apertarem um botão de volume ó vou mostrar aqui pra vocês tá vendo ó aí a câmera já começa a levantar ali ó e a gente pode parar na posição que mais se adequar pra gente, ó. Quero ele até assim, ó. Já paramos. Não, quero diminuir um pouco mais, ó. Aperto aqui, ó. Sem problemas nenhum, tá? vocês podem ver que é com a mesma câmera que tem na parte de trás, ó, porque é a câmera flip, e essa que é o bom desse celular, porque você vai ter qualidade de imagem, tanto na parte traseira quanto na parte frontal, é a melhor qualidade que vocês podem ter, e vocês podem reparar ali, ó, que a imagem tá super boa, eu não estou num ambiente muito claro, vocês podem ver aqui, ó, que inclusive aqui a parte de trás tá bem escura, ó, só tem uma luz aqui do meu lado é, esquerdo e uma luz do meu lado direito, mas a imagem, ó, sensacional, Testando aqui a câmera, né, gente? É só um bocadinho no meu estúdio. Ó, vocês podem ver que ela tá aqui, ó. Não estamos com uma iluminação muito boa, porque aqui é bem escuro, minha gatinha, ó. Dormindo, queria mostrar para vocês. Ela tava virada para cá, mas virou ali para lá. Escondeu a cabeça, gente, tá muito frio. Mas a imagem é super boa, né? Olha só. Nossa, gostei bastante, hein? Só o chapalhar, daí é meu mesmo, tá? Que a gente segurar esse negócio com a câmera na frente, ó. Mas vocês podem ver os detalhes, tá, gente? Não sei se eu vou conseguir gravar um pouco lá fora antes de postar esse vídeo, mas, em todo caso, eu deixo mais imagens. Gente, estabilidade em vídeo aqui, ó. Vai ser mais ou menos que nem a câmera frontal, porque é a mesma câmera, que nem ou não, né, gente? Então vamos dar uma caminhada aqui, ó. Muito estável, né, gente? Olha só que maravilha de câmera! Muito nítido. E ó, vou mudar aqui os outros modos, hein? Ó, modo amplo. E vamos tentar dar um zoom ali naquele na placa do KTV ali. Olha só, gente. Muito bom, né? Deixa eu ver se dá para dar mais um. Ah, ele vai mais, ó. 12 de zoom. Muito bom, né? Gente, olha só que maravilha! Essa imagem aqui. Por nós estamos utilizando a câmera traseira como câmera selfie. A qualidade fica incrível. E eu vi aqui que ele ainda tem aqueles modos é amplo, no, não amplo. Vou tentar mudar para vocês, mas gente, estabilidade incrível, né? Aí ah, eu tô testando aqui o um novo fone de ouvido da Xiaomi, é Zmi por Podes, pronto. <laughs> se vocês ainda não viram, eu vou fazer o um vídeo lá no meu canal. Então me segue lá no meu canal também do YouTube. tá aí nas minhas redes sociais, onde eu sempre deixo bastante notícia para vocês. Deixa eu tentar mudar o modo aqui para ver se ele muda em vídeo, ó. Olha, ele muda em vídeo, gente. Olha só que legal. Agora nós estamos no modo amplo aqui e ele tem o modo de zoom. Provavelmente eu vou dar o zoom, vai ficar mostrando é, meu nariz alguma coisa, mas vou colocar aqui para vocês verem. Ó. Então, amplo, normal. Isso <laughs> eu tô muito perto. Olha, mas ele ajustou, nossa senhora. Olha só, montão de poros da para ver tudo, gente. Olha só, oh. nossa senhora. Calma aí, gente. Olha o chapeuzinho lá daquele. <laughs> Rapaz, a de entrega tem um pato. Bom, gente, o que vocês acharam sobre o Zenfone 7 Pro? Eu sei que muitas pessoas já conheciam esse aparelho e tudo mais. Eu tenho certeza que algumas pessoas até já têm ele em mãos. Então, eu gostaria que vocês escrevessem aqui nos comentários o que vocês acharam, principalmente das pessoas que já têm, se vale a pena comprar ele ou não, se vocês gostaram. E mesmo se de repente vocês encontraram alguma coisa assim que vocês acham muito bom, ou se de repente vocês acharam que eles devem melhorar no Zenfone 8, deixa aqui nos comentários também, porque pode ajudar eles a de repente é melhorar alguns aspectos no próximo modelo, né? Gente, bom, eu vou ficando por aqui. Agradeço demais todo mundo que assistiu até agora. Não se esqueça: que, se acaso vocês quiserem adquirir esse aparelho aqui, link na descrição. Vou deixar aqui na tela também dois vídeos para vocês assistirem as coisas que estão acontecendo aqui na China, novidades e tudo mais. E, gente, não se esqueça também de se inscrever no meu segundo canal. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo.